Olá, gente linda, aqui é Elisângela Evaristo. Seja bem-vindo ao canal Tudo Simples e Natural. Gente, a dica de hoje é maravilhosa, fica com ela aí, vamos lá. Então, pessoal, vamos fazer hoje uma pasta super econômica para lavarmos as nossas louças. Gente, espuma bastante, é super econômica. Aqui eu vou usar uma barrinha de sabão caseiro, daquele sabão caseiro que eu fiz aqui no canal. Vou deixar o link aí para você. Tem 150 gramas. Eu também vou usar aqui meia barrinha somente de qualquer sabonete que você tiver em casa, tá, gente? Ele neutraliza o cheirinho de óleo, muitas vezes, do sabão. E também ajuda na espuma, na glicerina. Eu vou aqui, gente, também precisar 3 colheres de açúcar e um pouquinho de vinagre. Tipo assim, umas 50 ml, tá? Então, vamos ao processo. Nós vamos ali colocar 300 ml de água ao fogo e deixar ferver. E aqui eu trouxe já sobre o sabão caseiro ralado e o sabonete, tá, gente? Agora é só desmanchar. Vamos agora acrescentar 3 colheres de açúcar e vamos mexer. Gente, se você quiser levar ao fogo, eu me recomendo, tá? É bem mais prático, bem mais rápido e bem mais fácil. Eu que para gravar, eu acho melhor assim para vocês, tá bom? Então, aqui vamos desmanchar e misturar. E aqui você tem duas opções, ou você usa álcool ou vinagre. Eu vou usar aqui o vinagre, que é o que eu gosto muito de usar na limpeza. Talvez você diga assim, ah, Elisângela, isso aí serve para dar brilho em panelas? Gente, todo sabão caseiro é excelente para dar brilhos em panelas também, ok? Então, aqui eu coloquei também um corantezinho para dar uma corzinha aqui na minha pasta para lavar louças. Gente, aqui depois que você desmanchou e misturou tudo bastante mesmo, tá? Você acrescenta 0,5 litro de água, tá, gente? 500 ml. E aqui já é só misturar bastante e já está pronta a pasta. Olha como já está bem grossa. Agora é só colocar nas formas. Aqui, pessoal, deu mais de 1 quilo, tá? E aí, mas deu só um restinho, eu botei na outra vasilha e usei logo. E agora pronto, gente, já está pronta a nossa pasta e é só aguardar endurecer. E aquela já durinha, depois de 6 horas, ela ficou bem durinha mesmo. É só usar e lavar a louça. Vamos lá? Fazer a experiência agora. Gente, essa pasta, ela dura bastante, tá? Ela rende muito, gente. Ela fica assim, ó, bem cremosazinha, tá? Então, se você quiser fazer mais molinha, é só você acrescentar 1 litro de água na sua mistura, ok? Então, aqui, olha, veja só o quanto espuma faz. Limpa bastante, tá, gente? E é muito boa mesmo. Bem, como eu já tenho minhas outras pastas aqui, ontem eu pensei em fazer essa para você, porque tem gente que diz, Elis, faz aí uma pasta para lavar louça. Gente, ela é semelhante às pastas para abrir alumínio, né? Como eu falei, também serve para panela. E é muito bom, gente. É excelente. Eu gosto muito. Rende bastante mesmo, tá? Olha só. E é isso aí, meus lindos. Se gostou, deixa um joinha pra Elis. Beijo no coração de todos e até o próximo vídeo.